Você sabia que os cangurus são canhotos? A cauda e as patas enormes simplesmente não permitem. Mas para compensar, eles são excelentes nadadores e podem usar a natação para se defender de predadores. E que tal esta? Um canguru pode pular até 3 vezes a sua própria altura e percorrer mais de 8 metros em um único salto. E o nome canguru diz a lenda que vem de uma língua aborígene e significa "eu não te entendo", que foi a resposta de um nativo quando um explorador europeu perguntou o nome do animal. Fascinante, não é? Se você curtiu essas curiosidades, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever para mais. Até a próxima!